Mano, não, nunca tomei. Acho que tá top. Ia imaginar, né, mano, que o Caim top, que a porra do Caim top ia em tal game, mano. Quem poderia imaginar? Nossa. Não é possível isso, cara. Dependendo do RPG que tu joga, uns consideram sobre dragão, sei lá. Mano, acho que isso é... Mano, sabe o que isso é... Sabe o que é complicado disso? É porque isso é basicamente uma discussão baseada em fantasia, mano. Tipo assim, a gente não existe, né? Não tem como você, pô... Por exemplo, estudar a espécie pra falar se ela é ou não daquele tipo, velho. Porque simplesmente não existe a porra, né, da espécie. Então fica... Vai ficar um, né? E que patente é o dragão? Vão ter que buscar esse cara aí. Ai, meu pai, velho, não é possível, cara, que essa conta aqui simplesmente vai entrar na luz streak infinita. Mano, já sei o que aconteceu. Esse desgraçado caiu alto fio, ele pegou o Caim top, agora vai ficar pingando o Mastery, né? O jogo inteiro. Cristo. Tekiを倒しました. Tem jogo nisso aqui, vai. Tekino Killing Spree. Mano, por que o Lissimid dos caras tá amassando e meu Caim simplesmente tá zero todos e pingando o cara o jogo todo, véi? Mano, achei que era Nami. Tekiを倒しました.
Ai, cara, vai se fuder. Ainda vou morrer aqui, não vou. Mano, mas se eu mato aquele cara, né, velho? Se eu mato aquele cara, porra. Herói nacional. Mas se alguém quiser deixar um sub aí de consolação. Cara, eu só quero saber onde aquela desgraçada foi dar B, mano. Tipo assim, você tava aqui. Pra onde que é, mano? Pra onde que foi, velho, pra dar B, se aqui tava guardado? Ela só podia ter ido pra cá, mano. Não é possível que ela venha pra cá dar B. Pô, vai andando pra base logo, né? Vai fazer cardio, a filha da puta. Porra, esse nome. Meu Deus. Lucy, vou te dar 5 segundos pra ir pra base. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, eu contei rápido, né? Acho que não valeu. Vem, Chaco, me mata aqui, vem. Que eu duvido. Não tem coragem de estar aparecendo na minha frente. Ah, que isso? Mano, nem tinha um ward aqui. Cara, onde que tinha um ward, velho? Que os caras sabiam que eu tava aqui? Será que tá aqui, tá guardado? Pô, vai se fuder, velho. Mano, olha, olha isso aqui, cara. Tipo assim, eu aperto o tab, mano. Que eu fiz, velho, pra merecer uma porra dessa? E o outro jogo também já não foi a melhor coisa do mundo, né? Caralho, velho, eu tô na má fase, eu tô também aí, pô. Fizeram uma maldição pra mim. Amarraram meu nome numa pedra aí. Pô, mano. Se der um daninho, mata, hein? Gente, cadê o dano de vocês? Pô, velho, pior que os malucos estão com AD com comp early game, mano. Era só não ser um cabaço total, velho. Ué, por que ele não tolhe sim? Mikata no tower ga hakai saremashita. Sei lá, mano. Acho que dá pra ganhar ainda esses caras trolláveis. É foda que... Tem remédio pra burrice também, né, velho? Será que... Algum dia vão inventar, mano? Imagina, velho, um remédio que cura burrice. Pega! Pega! Pega esse cara!
Tô com mastery, né, velho? Ah, não pegou, velho. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Merda. Nossa! Matou os dois. Cara, que porra é essa, mano? Ai, cara. Meu pai do céu, velho. Pô, mano, os caras não querem jogar, velho. Até dava pra tentar, mano, mas sei lá, velho. Provavelmente o teclado ali, o microfone. Nossa, pior que esse cara, ele morreu e tava valendo quase um K ainda. Meu Deus. Cara, meu W não tava funcionando, velho. Oh, velho, pior que esse aqui veio muito bugado, mano. Mano, eu ia fazer shield bow. Mas pior que eu não... Tô sentindo falta de pain, velho. Eu vou deixar essa picareta aqui no inventário. Era pra ter comprado o Dominique mesmo, que os caras têm muita arma. Muita não, né? Só o Renekton tem, mas... Tá esse filho da puta aqui, cara, calma aí. Eu ia ter feito isso há muito tempo, véi. Ah, perdi a visão, véi. Ei, que isso? Ele bateu a cara na parede, achou que ia pular. Ah, que porra é essa, mano? Isso aqui é verdadeiro. Não quer a gente pingar também, né? Dragão dele, para um deles se pá. Agora tá com essa merda de eu ser vestido, velho.
Caralho, ganhei 40 de gold mesmo com o seu revestido. Moleque, eu bati. Cara, por que esse moleque tá farmando, velho? Meu Deus, cara. O cara tá entrando mesmo, ele só não quer jogar o jogo? O que que é isso, velho? Tipo, se esse cara tá tentando ganhar ainda, mano, né? Sei lá, mano. O cara só é burro mesmo, né, velho? Nossa, pior que agora ele tá forte, viu, velho? Pô, velho, se ele jogar na moral, isso aqui tá ganho já, né? Sendo bem sincero. Tipo assim, os caras tão full AD, comp early game. Moleque, se eu meter um shield bow com GA aqui, velho, esse Lee Sin aí já não faz mais nada, mano. Ele pula e morre igual um bot. Literalmente, cara, o time dos caras é só o early game, velho. O problema é esse dragão aí, mano. Esse dragão aí que vai quebrar as pernas. A gente tinha que dar um pick-off agora, velho. Meu Deus, esse maluco morreu, velho. Tô vendo nem fudendo que esse desgraçado não morreu. Meu Deus. Meu Deus. Acertou, acertou. Quezinho, quezinho, quezinho. Deus. Deus. Ai, é foda. Ele não mata. Ele não mata. Eu morri pro clone, cara. Que é isso, velho? O clone me deu IK, mano. Não, vai tomar no cu, velho. Que eu tinha um shield de boa, pô. O clone me deu IK, velho. Oh, meu Deus, que porra é essa, cara? Mano, dá pra ganhar dragão assim, ó. Vai, vai, não é possível. Eu tô tendo muita fé aqui, vai. Mais do que... Eu nem sei porque que eu tô querendo tanto ganhar esse jogo aqui. Na real, eu sei sim. Essa conta tá com uma luz streak de umas 7 derrotas seguidas. Ou 8, na real. E subindo, velho. Mano, faz isso aqui, velho. Pelo amor de Deus. Ele tem TP. Pior que ele tem TP, mano. Vai ficar, gente. Oh, isso aqui é lastro, né? Acho eu tiro a invisibilidade dele. Cara, ele tá aqui no pit ainda, velho. Faz isso, faz isso. Nossa, eu jurei por Deus que esse cara ia perder isso. Não deixa levar não, não deixa levar não, não deixa levar não, por favor. Por favor, por favor, por favor, faz alguma coisa, Caim. Vem cá, Renekton. Flash em mim. Flash em mim, flash em mim, flash em mim. Sai, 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 porra. Tekio
Ela matou! Meu Deus! Faz a tua aí! Ajuda esse fudido aqui, pelo amor de Deus! Ô, Vladimir, pelo amor de Deus, né, Vladimir? Cara, se eu der GG aqui, eu dou meu cu. Foda-se. Tanca aqui, porra! Cara, tu confia, mano. Tu tem que confiar, mano. Porra! Porra, vai tomar no cu, cara. Moleque, eu nunca fiquei tão feliz em ganhar uma partida. Meu Deus, como é que eu ganhei isso, cara?